pessoal do canal, tranquilo com vocês? Segue a gente aí, dá aquele like e vamos pra gente aqui que a gente tem um convidado especial hoje, hein? Pessoal, hoje a gente tá com um convidado especial, Serginho Silva, piloto 64 da Superbike, o famoso Serginho. Beleza, irmão? Vamos ver, tá bem? Bem. E aí, vamos trocar essa ideia legal aí, falar um pouco da Sim. sua história aí de vida, Se apresenta o pessoal aí primeiramente aí. Com certeza. Tudo bem, pessoal? Bom dia. Aqui é o piloto 64 Serginho. Sou piloto de moto velocidade do Campeonato Superbike Brasil. É o maior campeonato de moto velocidade das Américas. Mas para quem não me conhece, eu sou um motoboy e estou aí, ó, me dedicando à minha carreira, sempre seguindo o meu sonho, mas sempre acelerando forte. Por quê? Para a gente alcançar nosso objetivo, ok? Então estou me apresentando para vocês. Eu quero servir de inspiração para todos vocês que estão assistindo o canal do Marquinho Motos. Top, da hora, né? Então, Serginho, pra gente começar, cara, como começou tudo, essa paixão por motocicleta, moto, superbike, velocidade, como que começou? Essa paixão começou praticamente desde o início do campeonato. Quando eu fiquei sabendo que tinha as corridas de Interlagos, qual foi o meu primeiro pensamento? Vou lá ver porque o Senna passou lá. Eu sei que não tem nada a ver com motociclismo, é do automobilismo, mas eu falei, vamos lá conferir. Quando anunciaram o cartaz que foi Superbike, eu fui com meus amigos ver. E eu não tinha nem moto, Catatal, fui na garupa. Nem pensava em ter, na verdade, né? E aí eu cheguei lá na corrida, comecei a ver da arquibancada, meu coração já foi a mil. Já bateu. E aí eu não parei mais. Quando eu tava lá vendo da arquibancada, eu comentei com meus amigos no dia, e eles até deram risada. Falei, um dia eu vou correr aqui. E ninguém acreditou, porque eu não tinha nem moto. Falei, pô, como você vai correr aqui se eu tenho nem moto? Eu ia de garupa, né? Mas mesmo assim, aquele prazer já de sentir aqueles motores passando, aquele barulho no seu ouvido, eu falei, pô, é aquele lugar que eu quero estar. E aí eu fui trabalhando, fui correndo atrás, para poder chegar ali, né? E eu senti aquela adrenalina imensa dos pilotos passando 300 por hora, Que é legal, igual. que legal, totalmente de coração, né, velho? É, o negócio vai a mil, de verdade. E em relação ao motoboy, começou também em seguida? Você já era na época? Sim, igual eu te falei, eu não tinha nem moto, mas meu pai sempre teve moto e eu pequenininho já ficava em cima do tanque dele. A paixão é de pequena, A paixão é de né? pequena. Né? Que legal. Eu não imaginava que ia surgir uma paixão na moto velocidade, né? Mas assim foi indo. E depois que eu assisti essa corrida do Superbike, eu comecei o quê? Pensar dentro de mim, eu quero ter uma moto. E meus amigos que me levavam, eles já ganhavam dos pais. E eu não tinha essa condição. Meu pai não tinha condição de me dar uma moto. Ele tinha a moto dele, mas ele não tinha condição de dar uma pra mim. Eles usavam para trabalho. E aí eu falei, não, vou conquistar a minha, sabe? Sem invejar nada de ninguém, sempre correndo atrás. Eu falei pra minha avó, que na época eu morava com ela, eu falei, vó, vou correr atrás da minha motinha, eu quero trabalhar de moto. E ninguém acreditava também. E eu fui correndo atrás. Quando eu conquistei minha primeira motinha, eu comecei e não parei mais. E aí com a minha primeira motinha eu vim aqui no Autódromo de Interlagos, porque o próprio campeonato fornece isso no final das corridas, o moto passeio. E eu entrei com a minha motinha, era uma ML 85. Sua primeira moto foi ML? Minha primeira moto foi uma Dream. A Dreamzinha? Depois foi indo, eu cheguei numa ML. Porque a ML eu senti mais segurança, eu achei que era uma motinha mais forte. Eu fui subindo devagarinho, né? E quando eu entrei com a ML dentro da pista, eu já comecei a acelerar dentro daquela reta do moto passeio. Senti aquela adrenalina, né? Falei, pô, vamos ver como que é. Só que quando eu entrei ali no S, devagarinho, eu já senti, falei, pô, você não passou aqui. Eu não tô acreditando que eu tô aqui dentro. As lágrimas vinham, sabe? De verdade mesmo. E aí o pessoal era mais de 200, 300 motos, começaram a distanciar e eu acelerei. Acelerei pra sentir. E aí essa paixão veio através também do meu trabalho. Motoboy, e não parava mais sempre em cima da moto. Sempre. 24 horas. E a própria motinha que eu conquistei foi me trazendo retorno, foi me trazendo. E eu não quis parar mais. Só que aí eu fui trabalhando muitos anos de motoboy, trabalho até hoje, você sabe. E eu pensei um período, falei, pô, eu vou querer mudar de profissão, vou querer tentar ser alguém na vida. Motoboy é alguém na vida? Sim, é uma profissão digna, só que você quer sempre o melhor, né? E eu tenho uma admiração maior por essa profissão, por quê? Porque de motoboy eu paguei minha faculdade. E eu me formei em rádio e TV, mas eu não segui. Eu hoje sou motoboy novamente, por quê? Eu sinto aquela liberdade na rua, querer poder acelerar. Trabalhar com amor, né, mano? Trabalhar com amor, paixão, sabe? paixão, né? E você
trabalhar externo do que interno, eu acho melhor, porque você sente aquele ar, sabe? Você fica mais livre. Mais liberdade, né? Mais liberdade. Então, quando você sente aquele vento no rosto, não tem preço, sabe? Então, tô aí dia, tarde, noite de motoboy e vamos acelerar. Isso aí. Ó, uma dúvida que muitos têm, que até eu também tenho, como é que faz para entrar na Superbike? Como é que tudo começa? O Superbike é o seguinte, quando eu falava que ia correr, ninguém acreditava, isso demorou anos, porque você tem que ter uma experiência, você tem que ter um curso de pilotagem, você tem que adquirir. Eu adquiri essa experiência, na verdade, na rodovia, só que não é o lugar certo, né? Não é o lugar certo, você sabe. E nessa experiência da rodovia, eu comecei a pegar mais o gosto da velocidade. Só que aconteceu, quando meus amigos começaram a me ver andar na rua, falou, Serginho, você não tem que ir no campeonato. Eu falei, pô, minha maior vontade é ir no Superbike Brasil. Aí eles falaram assim, a gente vai te ajudar. Eu falei, é mesmo? Eu falei, se você me ajudar, eu paro de andar na rodovia. E aí o que aconteceu? Parece que Deus faz as coisas assim sem você esperar. Surgiu a pré-seletiva, uma pré-inscrição do Superbike Brasil. Na época, a inscrição foi R$120. E aí eu tinha minha moto já grande, que eu fui trocando, eu tinha minha R1, e hoje eu tenho até hoje, sempre foi meu sonho. Quando surgiu a inscrição, meus amigos falaram assim, você vai correr? Eu falei, eu vou. Ah, mas o Serginho tem ciúme da moto, ele não vai correr, não sei o quê, vai ter medo de acelerar. Eu falei, não, ou eu vou pra correr, ou eu não vou. Não vai. E aí meus amigos falaram, você vai mesmo? Eu falei, vou, pode me inscrever que eu vou. E aí esse meu amigo me deu a inscrição e me deu o pneu. E aí eu fui com a moto original. Quando eu entrei lá com a moto, a organização veio em cima de mim e falou, quem é você e tal. Me apresentei como Serginho, como motoboy. Falaram, meu sonho está aqui dentro, meu sonho é participar de uma corrida. E aí eu entrei com a moto com retrovisor, com placa, escapamento normal e farol. O que a organização falou para mim? Você vai ter que fechar o retrovisor e colocar adesivo no farol. E tampar essa placa, colocar ela para dentro, estava no eliminador. Eu falei, não, tudo bem. Quando eu alinhei a moto no grid, aí é o que eles falaram antes de alinhar a moto. Falaram, ó, você vai fazer um teste. Você vai andar com o instrutor e ver como você se comporta dentro da pista, que foi Interlagos. Eu falei, tudo bem. Eu já tinha feito os track days antes, não com a minha moto, mas com uma Hornet que eu tinha. E eu senti aquele gosto, né, sabe? Adrenalina, né? Isso. Quando eu fui fazer o teste com o instrutor, eu me dei bem. Porque eu andei certo. Não tinha um traçado correto, mas eu andei sem mostrar mesmo para outros pilotos. E ele conferiu isso, falou, Serginho, pode participar. E aí eu fui para os treinos, comecei a treinar bem. Meus amigos estavam lá vendo, que ele me acreditava, né, que eu te falei. E aí quando eu alinhei a moto do grid, eu conquistei a 5ª colocação, na verdade eu larguei em 7º. E aí, quando eu alinhei a moto do grid, as motos dos outros pilotos eram tudo preparado de corrida. Ninguém tem meu nome. E a sua ainda era original. A minha original, com farol, meus amigos falam até hoje. Serginho, a gente só sabia que era você passando por causa do farol. E eles não deixaram, falaram que era para tampar o farol, e falaram, não precisa tampar não, acho que deixaram, sabe? E aí, o farol ficou assim, normal. Quando eu ia em outro vídeo, os pilotos ficavam olhando para trás para mim. Tipo, quem que é ele? Por que ele tá aqui passando, sabe? E aí na largada, graças a Deus, eu fui pra cima. Eu já cheguei com um segundo no fim da corrida. E foi o mais um na minha frente, foi atrás dele, no próximo dele. Eu fui, meus amigos na arquibancada, aquela emoção, meu pai na arquibancada. Legal, né, mano? Eu falei, pô, meu, que legal, não acredito que eu tô aqui dentro no Superbike Brasil acelerando. Só que o cansaço tomou conta de mim, eu não tinha preparamento físico. Isso conta muito, cara. Eu fiquei em 5º, terminei a corrida em 5º, foi meu primeiro pódio. Sabe? Eu falei, caramba, Foi uma vitória, né, cara? Uma vitória. Quando você passou, uma vitória. Cara, que legal, que história de inspiração. E eu tenho a foto até hoje, agradecendo a Deus por estar ali. E meus amigos gritando, comemorando, meu pai, falando, meu Deus do céu, eu não tô acreditando, sabe? E aí o Superbike Brasil falou pra mim, ó, você pode continuar no campeonato, você tem uma porta de entrada ali. Você pode continuar, só que agora você vai ter que preparar sua moto. A gente não pode deixar mais você andar desse jeito. Eu falei, não, tudo bem. Cheguei nos meus amigos, que eu tinha de início, então até hoje comigo falou, Serginho, a gente vai ajudar você. Foi comprar uma roupa da moto, montar ela totalmente pra pista, aí eu esqueci rua, né? Aí, agora... Falei, ou eu vou ou eu não vou. E aí eu continuei. E graças a Deus eu fui indo cada vez mais e eu não parei não, até hoje. Minha carreira tá seguindo. História bacana, né, mano? Isso aí é uma inspiração que serve de exemplo pra todo mundo, né, cara? Sim.
A gente às vezes passa por dificuldade, mas a gente tem que estar com a cabeça erguida. Sim. E nessas horas, Serginho, que Deus fala, quando todo mundo acredita, isso que é bom, se motiva mais, sabe? Isso mesmo, te fortalece, fortalece, mais. fortalece. Teve gente que não acreditava, que falava que eu não ia, que sabe, que não ia conseguir, e hoje eu tô lá. Isso aí é bom pra mostrar, né? Com Que a gente certeza. conseguiu, né? Que legal, eu fico muito feliz com essa história. E o futuro? O que você espera aí? E ainda na pandemia não vai ter muita mais. O futuro, o que eu penso? Na minha cabeça só tem uma coisa, a carreira. É seguir em frente. O meu objetivo hoje é o quê? Acelerar e chegar na categoria Pro, na categoria top do campeonato. Eu, graças a Deus, estou subindo gradativamente. Falta equipamento, falta uma moto mais forte, você sabe, é uma moto mais antiga. Mas a gente tem fé em Deus que vai conseguir. Porque eu com uma moto competitiva eu vou andar na frente, eu tenho certeza disso. Eu não tiro mérito dos outros pilotos, são pilotos muito experientes. Eu esse ano estou na categoria nova, eu andei 2 anos na categoria escola. E desde lá até agora foi só troféu atrás de troféu. Então eu subi agora para a categoria Light, eu vi que minha moto não é compatível com os outros pilotos. Eu vi que é um nível muito alto, mas eu não desisti. Eu falei, eu vou, porque é a única moto que eu tenho. E eu consegui ficar entre os 5 primeiros na categoria Light. No meu primeiro treino, eu falei, meu, é uma coisa inacreditável, sabe? E o futuro é esse, é o quê? Chegar na categoria Pro. E É o top, né? Chegar ao top. Categoria top, que é a categoria que o Eric andava, né? Agora ele tá lá fora, o mérito dele. É claro que meu maior sonho era estar lá fora. Só que eu acho que a idade não deixa. Mas nada é impossível. Nada é impossível. Ninguém sabe, né? Nada é impossível. Ninguém sabe o dia de amanhã, só Deus sabe. Deus sabe. Mas essa história de vida que você tem aí serve de exemplo para todo mundo, pra gente também, Sim. né? Pra cada dia mais a gente tá superando, não só nesse profissionalismo, né? Claro, você